Meninas, eu gosto de começar a organização da minha casa bem cedinho, mas hoje não deu. Então vai agora mesmo, vou começar aqui a limpeza do meu banheiro. Olha o tanto que tá precisando, tá? Nossa, Deus. E eu vou limpar meu banheiro, gente. Eu limpo só com esse produto da Tira Limo da Zup. Vai no chão, vai na pia, vai no vaso, remove limpo, branqueia, elimina mau odor. Então, assim, é um produto que a gente faz tudo e não precisa de vários produtos. E aí depois eu só finalizo aqui com essencinha de lavanda e tá ótimo. Então eu vou começar pelo banheiro, porque eu ainda vou fazer almoço. Então eu já vou ficar livre do banheiro e aí eu já começo o restante das outras coisas. E vamos fazendo o que der tempo, né? Hoje, infelizmente, não consegui começar cedo, mas tá tudo bem. Tô indo no meu ritmo que eu tô hoje. Mi mente está volando, apenas son las 10 y yo te estoy buscando. Ó, gente, esse aqui é o piso já seco. Olha o brilho que fica. Aí aqui, ó, eu finalizo com essência direto. Joga a essência assim, ó, direto no local. E aí eu venho passando o pano. Nossa, o cheiro é muito bom quando a gente finaliza assim. Até aqui também, ó. Aí a gente aproveita e coloca na parede também. Vai passando assim, ó, nos azulejos, perto do vaso sanitário. Todinho, com essência. Pensa o cheirinho que fica. Maravilhoso. E olha o brilho que dá, ó. Tá vendo? Olha quem acordou. Né, Dom? Vou começar aqui o meu almoço. Eu vou fazer esse contrafilé na pressão, gente. Porque daí, enquanto ela fica na pressão, eu vou fazendo as outras coisas na casa, né? Porque como eu já comecei tarde. Ó, esse aqui eu peguei lá no Costa. Essa manta inteirinha, R$ 49,50. Eu deixei descongelando ontem. E agora eu vou tirar ela do prato. Vou dar uma temperada. Já cortei aqui um pouco de cebola em rodela. E vamos ver. Eu acho que vai ser a primeira vez que eu vou fazer assim na pressão. Mas eu tenho que colocar na pressão porque eu tô sem tempo. Então eu vou deixar ela trabalhar pra mim. Eu vou fazer uma misturinha aqui de tempero pra eu jogar na carne. Gente, eu tô inventando aqui, tá? Nem sei se vai ficar bom. Vamos ver juntas. Eu vou colocar o sal já que dá pra carne. Então aqui eu vou colocar uma colherzinha de sopa. Que essa carne ela é bem grossa, né, gente? Acho que eu vou colocar até mais um pouco. Aí aqui. Ovo. Você quer ovo, filho? Morreu. Quantos ovos você quer? Um, três, quatro, seis, sete, oito, dois, dez. Ah, você quer quantos ovos? 10 ou 2? Dois. Dois, então tá. Vou colocar todo esse extrato. E vou colocar. Peraí, filho, mamãe vai cair em você igual aquele dia. Vou fazer, meu amor. Ó, gente. Pronto. Aí agora eu vou misturar. Ó, meu amor, mamãe só vai colocar essa carne na pressão e mamãe já vai fazer seu ovo. Sei não. Agora, gente, eu vou jogar isso aqui na carne. Mistura bem. Não, não, não.
Coloquei banha aqui no fundo da panela de pressão, deixei ela bem quente. E agora eu vou selar essa carne dos dois lados. Fogo bem alto para ela selar. Ela tá aqui selando, ó. E é bom que essa selada ajuda a fritar o extrato. Aqui eu coloquei... Vou fazer o ovinho do ovo aqui, gente. Coloquei pimentinha do reino e sal. Vou bater. Virei. Coloquei um pouquinho de manteiga aqui. Nem não precisa, né? Mas eu acho que fica mais gostoso. Agora... O que, filho? Coloca lá e fecha, por favor. Apaga a luz lá do quarto pra mamãe, por favor. Agora eu vou mexendo assim, ó. Até ele começar a pegar no fundo. Começando a querer pegar. Vou colocar um queijinho hoje. Quando eu vejo que ele firmou embaixo, eu começo a fazer assim, para ir transformando no rolinho. Apertando. Gente, fazer duas coisas ao mesmo tempo é ainda mais delicada, né? Aí, enquanto eu fazia o ovo, eu percebi que deu uma queimada. Aí, eu tirei, dei uma lavada rápida, que eu já tô atrasada. E aí, a carne já selou. Coloquei aqui mais um pouquinho de banha, né? Cadê a gordura? Ah, tá aqui. Ai, gente, já ia fazer o trem errado, ó. Agora, eu vou colocar aqui umas rodelas de cebola embaixo. Deixa eu baixar. Fogo. Coloquei a cebola, coloquei a carne e agora eu vou fechar a pressão e fogo baixo, bem baixo, né? Bem baixinho mesmo. E vamos ver quantos minutos eu vou deixar aí, porque nem eu tô sabendo ainda, mas agora eu falo pra vocês, tá? Ó, meninas, deixei 15 minutos na pressão, ela já tá bem macia, só que com certeza ela tá crua por dentro. Então, agora eu vou cortar umas fatias grossas, né, pra ficar bem bonito. E aqui a panela ficou assim, ó, ainda com esse líquido aqui. Eu tinha que ter colocado muito mais cebola, só porque, gente, já tô tão corrida, fazendo coisa de casa, né, a gente até esquece. Então, eu vou cortar aqui agora as fatias. Olha só, tá vendo que ela tá bem crua ainda? Ai, então eu vou voltar todos aqui, bem direitinho. Coloquei a carne e eu coloquei o molhinho que tava na tábua. E agora eu vou colocar só um pouquinho de água. Só um trisquinho mesmo. E vou colocar mais cebola aqui e alho. Coloquei a cebola. Peguei esse alho aqui, coloquei ele ao meio. Vou afogar ele aqui, ó, pra ele soltar muito sabor. Vou colocar só mais um pouquinho de água. E agora eu vou voltar pra pressão novamente. Ah, vou colocar uma folhinha de louro. Agora deixar da pressão aqui uns 10 minutinhos. Gente, eu fiz esse contrafilé, né, na pressão, pensando assim, não, não vai me dar trabalho nenhum. Ela tá me dando mais trabalho que se eu tivesse feito ela no, do jeito normal. Mas acho que ela vai ficar boa.
Acabei de tirar da pressão. Gente, eu experimentei. Até agora eu não sei como que eu consegui acertar no sal desse jeito. Eu vou colocar aqui com muita delicadeza, porque esse alho vai servir para decorar. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de pimenta do cheiro. E aí eu vou baixar o fogo. Só vou trampar assim. Só até enquanto meu arroz termina de cozinhar. Vou picar um tomate, só para falar que não teve uma saladinha. Oh. Uhum. Ficou pronta. Agora pois vou... é, mas esse eu tenho que ir lá. Colocar aqui, ó. Bora, gente, vocês acreditam que eu tava cuidando tanto o alho pra ele não esbagaçar? Você acredita que eu que ele caiu do... Ele caiu do... Do meu pegador, esborrachou. Mas ainda sobrou um pouquinho. Deixa eu tirar aqui. Vou montar aqui, tá, gente? Ó, oh, gente, o alho não ficou bonitinho, ele bagaçou. Aí eu coloquei tirinhas de queijo. Uns tomatinhos pra decorar, né? Ficou assim. O arroz. Deixei assim porque o Power gosta de rapa. Quase que queimou. Ama rapa. E aqui ficou assim o fundo, ó. Tem um caldinho ali ainda pra pôr em cima do arroz pra quem quiser. Agora eu vou salpicar uma pimentinha do reino aqui e tá pronto nosso almoço.